Agora é a hora que o Senhor vai falar ao nosso coração. Como nós temos trabalhado aqui e o pastor tem nos encorajado, nós estamos usando as nossas ferramentas, aquilo que Deus tem nos dado. Então hoje é um filho da casa que vai entregar a palavra ao nosso coração. Amém. Agradeça a Deus por isso, porque Ele tem feito grandes coisas e certamente Ele usará a sua vida para falar com a nossa igreja nesta manhã. Eu convido o pastor Caldevan para fazer esta oração e entregar o Felipe nas mãos do Senhor. Thank you, Lord. We thank you for this servant. We ask you, Lord, that you would settle your word in his heart and that you would give them the ability to communicate those words to our ears so that it'll also reach our heart. And we give you thanks, Lord God, for your grace. And we give you, Lord God, this servant for your use. In Jesus' name, amen. Estão me ouvindo? Ainda não? Som? Hã? Ok. Paz do Senhor, igreja. Por isso, assentar. Antes de mais nada, eu quero pedir para os irmãos abrirem a Bíblia de vocês no livro de Eclesiastes. No capítulo 11, nós vamos ler do capítulo do versículo 9, 10 até o primeiro versículo do capítulo 12. Enquanto vocês abrem a Bíblia, eu quero primeiramente agradecer essa oportunidade de estar aqui. O pastor Nali não está aqui hoje. Eu, na verdade, não sei se isso é bom ou se é ruim. É muita pressão, é muita gente olhando assim, né? É a minha primeira vez, mais ou menos, fazendo isso. E eu sou grato a Deus, porque Ele me escolheu para fazer isso, é uma honra. Eu não sou capacitado, não sou o melhor para fazer isso. Estou aprendendo. Mas estou aqui para servir, estou disposto a ser usado por Deus na forma que Ele quer. Porque não sou eu que controla a minha vida, quem controla a minha vida é Deus. Amém? Estou muito feliz de estar aqui hoje. Estou nervoso, estou trêmulo. Não sei se a palavra vai ser grande, se vai ser pequena. Mas eu sei que Deus tem algo para falar com vocês hoje. É uma palavra muito simples. Porque antes de falar com vocês, essa palavra falou comigo. Amém? E quando eu estiver pregando aqui, vai estar falando comigo, eu creio que vai estar falando com vocês também. Amém? Quantos são jovens aqui? Tem muito jovem intruso aqui. Muito. Mas todos fazem parte, eu creio. Nossos jovens estão ali, os nossos adolescentes estão ali. Mas nós estamos alegres de estarmos aqui hoje. E o que vale para os jovens, vale para os jovens, que se consideram jovens. Amém? Quantos acharam? Eclesiastes 11, 9. Amém? Alegre-se, jovem, na sua mocidade. Seja feliz o seu coração nos dias da sua juventude. Siga por onde o seu coração mandar, até onde a sua vista alcançar. Mas saiba que por todas essas coisas, Deus o trará julgamento. Afasta do coração a ansiedade e acabe com o sofrimento do seu corpo. Pois a juventude e o vigor são passageiros. Lembre-se do seu Criador nos dias da sua juventude, antes que venham os dias difíceis e antes que se aproximem os anos em que você dirá: não tenho satisfação neles. Amém? Uma breve introdução aqui. A Bíblia relata muitos jovens que serviram a Ele. Temos Davi, temos José, temos Daniel, Samuel, Josué, entre outros. E se nós pararmos para pensar, eles foram vitoriosos? Sim, foram vitoriosos. Mas a vida deles não foi fácil. Eles passaram por desafios, eles tiveram que pagar um preço altíssimo por servirem ao Senhor, para estar na presença do Senhor. Passaram por guerras, perseguições, foram mortos. José, por exemplo, era um jovem, seu pai o amava, os irmãos dele o venderam como escravo. Quando ele estava mais ou menos assim, chegando numa fase um pouquinho melhor da vida dele, ele foi preso. E por que ele foi preso? Qual o motivo dele ter sido preso? Ele foi preso simplesmente
pelo motivo de que ele era fiel a Deus. Ele suportou a tentação da mulher de Potifar, fugiu e ainda assim foi preso. E muitas das vezes é assim a vida. Nós servimos ao Senhor, nós fazemos tudo direitinho. Somos pecadores, claro, mas nós tentamos fazer o nosso melhor. Mas isso não quer dizer que a nossa vida vai ser fácil. Mas nós temos um Deus que nos acompanha. Amém? A perseguição no nosso tempo é um pouco diferente da perseguição da época desses homens aqui. Claro que ainda existem pessoas que são perseguidas, existem países que perseguem o cristianismo, pessoas ainda são mortas. Mas no nosso ambiente aqui nesse país, no Brasil de onde viemos, a perseguição é um pouco diferente. A perseguição está na cabeça. É uma desconstrução do nosso intelecto. Existe hoje em dia a ideologia de gênero, a desconstrução da família, insubordinação, espero que eu tenha dito certo, anarquia e a desconstrução hierárquica. O que acontecia antigamente era o seguinte: eles serviam a Deus de todo o coração e às vezes acabavam mortos por isso. O que acontece hoje é que as pessoas não morrem mais, mas elas não alcançam a vida eterna. As pessoas morriam antigamente pelo nome de Jesus, mas elas iam para o céu. Elas ganhavam a vida eterna. Hoje em dia as pessoas não morrem, não são mortas mais. Mas existe um grande risco de estarem perdendo a vida interna, a vida eterna. O inimigo ataca nossas mentes, como eu já disse. Quando ele ataca nossas mentes, quando ele mexe com o nosso intelecto, nós somos mais e ficamos mais vulneráveis. Eu não sei se vocês já perceberam, mas o inimigo tem atacado muito o ensino, a escola. Hoje em dia você não vai mais na escola para aprender as coisas básicas do ser humano, as coisas normais da vida, né? As crianças vão para a escola e são bombardeadas com todo tipo de informação, com todo tipo de coisa que vai contra aquilo que nós cremos. A ideologia de gênero, a desconstrução da família, isso é algo que tem atacado as nossas vidas como jovens, das crianças que estão na escola e os adultos também, de certa forma. Eu vi um dia desses um vídeo na internet. Era um rapaz, ele foi lá para o centro de São Paulo. Ele estava na Paulista e ele parou algumas pessoas que tinham uma aparência assim um pouco mais progressista, sabe? Essas pessoas que, não, eu luto pela minha causa e tal. Aí eles chegavam nelas e falavam assim: olha, eu queria que você assinasse aqui um abaixo-assinado contra o consumo de ovos silvestres para preservação de aves raras. Porque é uma iguaria e as pessoas estão comendo esses ovos e essas aves estão entrando em extinção por conta disso. Aí as pessoas falavam assim: claro, com certeza. Onde que eu tenho que assinar? Tem que dar alguma coisa? O que tem que fazer? E aí eles assinavam, né? Aí ele falava: e também com relação à vida, eu queria que vocês assinassem aqui contra o aborto, porque a gente tem que ser a favor da vida dos seres humanos, né? Aí eles: não, eu não concordo, porque a mulher tem o direito de escolher. Ele falou: mas a gente está falando de vida, você aceitou o passarinho. O passarinho é mais importante do que o ser humano. E teve um que falou que era. Eu fiquei indignado, eu falei: não é possível. Teve alguns que eles não souberam o que falar. Porque eles não tinham nem argumento para defender aquilo que eles acreditavam. E é isso que acontece. As pessoas são levadas por uma ideia muito facilmente, porque o intelecto, porque a inteligência, porque a mente deles estão corrompidas. Eu vejo na minha escola, é muito triste ver isso. Mas existem muitos jovens hoje em dia que não têm direção, não têm objetivo, não têm ambição, não têm nada. No meu curso, nós somos treinados para virar um técnico automotivo. Nós aprendemos a teoria, aprendemos a prática. Mas eles também nos ensinam. E nós somos avaliados pelo nosso profissionalismo. Se a gente chega na hora,
se a gente faz as nossas atividades, se quando a gente está no lab, na oficina, a gente está fazendo aquilo que foi suposto fazer, ou se está no celular e tal. E eu fico indignado, porque existem jovens... Eu vi uma vez, o menino chegou 9h30, 8h30, a nossa aula começa às 8 horas. E ele chegou 8h30, e ele sempre chegava atrasado. E teve uma vez que o professor perguntou, por que você chegou atrasado hoje? E ele falou assim, olha, ultimamente eu chego atrasado porque eu acordei tarde. Mas ele teve a coragem de falar isso aqui. Ele falou assim, hoje eu acordei antes. Você acredita que eu acordei antes? Mas eu tive tanto tempo de manhã que eu acabei me perdendo na hora assim e eu cheguei atrasado. Olha só isso. Vocês percebem isso? Quão assustador é isso? Eles não têm a coragem, o profissionalismo e não tem nem desculpa para ter chegado atrasado. Simplesmente não leva a sério. E é isso que está acontecendo hoje. Os jovens não levam a vida mais a sério. Tudo é brincadeira, tudo é passageiro, né? A gente tem que aproveitar hoje. Como se a vida fosse agora, aquele único momento. O que era pecado antigamente, continua sendo pecado hoje. Não é? Amém? Nós cremos assim, o nosso Deus não mudou. O Deus continua sendo o mesmo. Amém? E o que o inimigo tem tentado fazer hoje em dia, e eu creio que a nossa igreja não é assim, e nós vamos alcançar mais pessoas, mas existem lugares que o inimigo tem feito com que as pessoas se sintam confortáveis dentro da igreja. Porque é o seguinte, quando você está confortável dentro da igreja, não seguindo os princípios de Jesus, você pensa que você está fazendo a coisa certa porque você está dentro da igreja, porque você está lá servindo a Deus, né? E o que isso causa? Ou o que isso não causa? Isso não causa confronto. Ninguém procura mudança. Porque quando você está no mundo, você vive uma vida totalmente desviada, você tem aquele senso de que você está fazendo algo errado. E que às vezes quando alguém te alcança, você... Meu, eu preciso mudar porque isso que eu estou fazendo é realmente errado. Mas quando você está na igreja enganado, você não tem essa vontade de mudar porque você acha que você está certo. E aí que está o perigo. As pessoas vão para o inferno achando que estão certas. E é isso que o diabo está fazendo. Mas nós não somos assim. E nós estamos aqui para mudar. Amém? O nosso desafio como jovens é viver num mundo de muitos prazeres. Somos bombardeados de todo tipo de prazeres. Temos drogas, temos álcool, temos festas, temos imoralidade sexual e todas essas coisas. E nós somos bombardeados com isso. A tecnologia tem nos roubado um tempo preciosíssimo. Isso não inclui só os jovens. Acredito que essa parte serve para todo mundo, né? Quem nunca perdeu um tempinho assim, algumas horas, vendo os Reels, TikTok, Instagram, vendo um vídeo no YouTube? Todo mundo, né? O entretenimento é importante. É sim, é muito importante. Mas nós temos que tomar cuidado. Porque quando nós vemos, nós gastamos a nossa tarde livre, que podíamos estar fazendo algo útil com a nossa família, mas está cada um num quarto, cada um no ambiente da casa, não se comunicam, porque cada um vive no seu mundinho. Amém? Existe um alto preço para seguir a vida, para um jovem seguir a vida de Cristo. Mateus 11, versículo 12, diz assim, desde o dia de João Batista até agora, o reino dos céus é tomado à força, e os que usam de força se apoderam dele. Que nós possamos usar essa força e alcançar e conquistar o reino de Deus. Amém? Nós temos que tomar a nossa cruz diariamente. Jesus nos manda, diz assim, em Marcos 8, 34 e 35. Se alguém quiser acompanhar-me, negue-se a si mesmo. Tome a sua cruz e siga-me, pois quem salvar a vida a perderá. Mas quem perder a vida por minha causa e pelo evangelho, a salvará. Isso está falando exatamente o que eu falei alguns minutos atrás. Antigamente eles perderam a vida, mas eles ganharam vida eterna. Hoje em dia nós não perdemos a nossa vida carnal, mas corremos o risco de perder a vida eterna. E nós não podemos correr esse risco. Não podemos, nós temos que tomar a nossa cruz, fazer a nossa parte, porque nós somos fortes. Nós vamos chegar lá, mas o Lucas foi usado por Deus quando ele usou aquela passagem de que os jovens são fortes. Amém?
Mas em meio a essas lutas, em meio a essas dificuldades, em meio a essas tentações que nós passamos, Jesus nos deixou uma palavra de ânimo. Eu lhes disse, João 16:33. Eu lhes disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo vocês terão aflições. Contudo, tenham bom ânimo. Eu venci o mundo. Se nós estivermos com Jesus, se nós estivermos seguindo os caminhos dele, se nós formos discípulos de Jesus, jovens discípulos de Jesus, nós vamos ser vitoriosos, porque é isso que a palavra diz. Tudo que custa caro ou que tem um alto preço na vida, tem uma grande recompensa. Nada que vem fácil é grande ou vai durar muito tempo. Normalmente as coisas que têm mais valores dão trabalho, são difíceis. A vida eterna é uma delas. Nós somos salvos em Jesus Cristo pela graça, mas quando estamos aqui na terra, nós vamos passar por dificuldades, mas nós temos alguém, o Espírito Santo, dentro de nós, para nos guiar, para nos convencer, para que nós possamos viver em santidade e sermos melhor a cada dia. Quantos estão dispostos a enfrentar esse desafio de sermos cristãos e chegar na vida eterna? Amém? Amém. A alegria. Alegre-te, jovem, na sua juventude, mocidade. A alegria é uma característica dos jovens, certo? Né? Os jovens geralmente são alegres. Mas hoje em dia, será que é assim mesmo? Quem já viu um jovem assim que acorda cansado? Dormiu, acordou meio dia cansado. Existe, né? O jovem é aquele que é desanimado, assim, não quero fazer nada, eu não gosto de nada, eu não faço nada. Hoje em dia está assim. Antigamente o jovem era criativo, né? Ia para a rua, fazia, chegava em casa machucado. Hoje em dia a gente não tem isso, a gente passa o dia inteiro dentro de casa. E eu estou me incluindo, tá? Eu não estou falando de ninguém além de mim aqui. Nós passamos o dia inteiro dentro de casa e nós temos preguiça de fazer qualquer coisa. Nós não temos vontade de ver ninguém. E o que está acontecendo com a alegria dos jovens de hoje em dia? Nós temos que ser alegres, nós somos jovens, nós estamos nessa vida para alcançar jovens, para conquistar, nós somos exemplo. Amém? Amém? Existe um mito de que os jovens, quando eles viram cristãos, né, quando eles aceitam Jesus, que eles ficam carrancudos, ranzinzas, nós ficamos certinhos, nós somos melhor do que os outros. Nós temos que tomar cuidado com isso. Porque nós estamos aqui não quer dizer que nós somos melhor do que ninguém. Isso quer dizer que Deus nos ama. Nós não merecemos estar aqui, nós não merecemos estar servindo a Deus, nós não merecemos a vida eterna. Mas Ele nos amou, Ele nos salvou, Ele nos escolheu. E se você está aqui, se Ele te escolheu, é por um propósito. Para alcançar outros jovens. Nós não podemos ser esses jovens que... Ai, porque agora eu sou crente, eu não falo mais com ninguém, agora eu só falo com os jovens da igreja e... É isso. Aí você está na sua sala de aula e você é aquela pessoa chata. Quem vai querer ser igual você? Se você for assim. Pelo amor de Deus, a gente temos... Não quer dizer... Porque nós somos cristãos, não quer dizer que nós temos que ser tristes, que nós temos que ser ranzinzas, que nós somos os quadrados, né? Somos quadrados de alguma forma, mas nós somos alegres, nós podemos brincar. Eu, na minha sala de aula, eu acho que eu sou o que mais brinca. Vocês não têm noção do tanto que eu brinco com deles. Esses dias eu tenho um amigo lá, o Jake, e a gente geralmente faz as coisas rápido, a gente fica com o tempo mais disponível. Tempo disponível para jovem assim não é bom. Jovem sem fazer nada, né? A mente vazia é a oficina do diabo, já dizia o ditado. A gente brinca demais. Outro dia a gente tinha, estavam dois alunos assim, com elevadores diferentes, mexendo em carros, e eles tiraram a roda do carro. E a roda do carro estava no lado, assim. E nós pegamos a roda de um carro, arrastamos para o outro lado, pegamos a roda do outro carro, colocamos e trocamos as rodas dos alunos. Aí eles, meu, o que está acontecendo, cara? Essa roda não cabe aqui, não está certo, não. Ou seja, não é porque nós somos cristãos, que nós temos que ser chatos. Nós temos que ser propaganda da vida de Jesus. Propaganda do cristianismo.
Amém? Temos que mostrar ao mundo, às pessoas ao nosso redor, de que o jovem é alegre, ele é disposto, ele é simpático. Quando você está na sua escola, quando você está no seu trabalho, você tem que chegar na hora. Você tem que ter compromisso com o que você está fazendo. Você tem que fazer suas atividades, seu homework. No tempo certo. Não pode ficar faltando. Porque se nós que somos cristãos. É cristão ou cristões? Cristãos. Muito bom, obrigado. Se nós que somos cristãos não dermos exemplo de chegar na hora, de estudar para a prova, não quer dizer que você vai ser bom em tudo. Não é isso, porque ninguém é bom em tudo. Mas você está na... Sabe, passar na matéria, tirar notas boas, estar acima da média. Isso é o trabalho mínimo do cristão. Quando você está no seu trabalho, você não pode estar lá roubando a hora do seu chefe. Você não pode estar lá no celular o dia inteiro. Você não pode chegar atrasado. Porque nós somos cristãos, nós temos a Bíblia, Deus nos deu direção. Nós temos que ser sal e luz para esse mundo. E se nós não cumprimos com as nossas, responsabilidades, nós não vamos ser exemplo. Não é assim que funciona. Nós temos que ter noção de quem nós somos. Precisamos ser exemplo. A diferença de um jovem cristão é que a alegria não vem das coisas do mundo. Nós não somos aprisionados, né? Os jovens de hoje em dia, eles são alegres, né? Eles podem fazer o que eles querem, eles vão para a balada, eles usam droga, eles fazem o que querem. É isso que eles dizem. Não é verdade? E o que eles dizem sobre os jovens que estão na igreja? Que nós não podemos fazer nada. Que nós vivemos uma vida cheia de regra, uma vida cheia de isso não pode, isso pode, isso não pode, isso não pode, isso pode. Mais coisas que não podemos fazer do que podemos fazer. E uma vez, o pastor Naline me contou uma história. Eu já falei, acho que com o Bruno. Alguém já deve ter ouvido essa história também. E aquela história nunca saiu da minha cabeça, porque é um exemplo incrível. Quando nós falamos sobre sermos aprisionados, né? Porque os jovens do mundo olham para nossas vidas e dizem que nós não podemos fazer nada. Que nós vivemos uma vida cheia de regras. E aí o pastor Nalini falou assim. Chega para eles e fala o seguinte. Imagina uma pessoa que usa droga. Um jovem que usa drogas. Maconha, cocaína, qualquer que seja. E ele já usa essa droga há um tempo. Aí ele vai olhar para você e vai falar assim, você não pode, porque você é crente, você não pode usar essa droga. E nós não devemos, tá? Que isso fique claro, não podemos. Mas o negócio é o seguinte, nada nos impede de usar a droga. Nós somos livres. Se nós saímos daqui e quiser fazer o que nós quisermos na nossa vida, nós fazemos. Quando nós aceitamos Jesus, nós mais ou menos abrimos mão do nosso livre-arbítrio e vivemos segundo ele. Mas se você decidir hoje esquecer de tudo, pode ir lá, você é livre para fazer o que você quiser. Agora o negócio é o seguinte, fala para o jovem que usa a droga, que usa a cocaína, pergunta para ele se ele consegue parar. Pergunta para ele se ele consegue ficar uma semana sem usar, um mês sem usar. Aí a gente vai ter noção de quem realmente é aprisionado. Não é? Os jovens são aprisionados hoje pelas drogas, pelos prazeres do mundo, e acham que são livres. Eles pensam que porque eles podem fazer o que eles querem, eles são livres, mas não é verdade. Eles vivem uma vida de prisão. E que quando eles se derem conta de que estão aprisionados, talvez seja tarde demais. Neemias, capítulo 8, versículo 10, diz assim. Não se entristeça, porque a alegria do Senhor os fortalecerá. A nossa alegria não está nas drogas, a nossa alegria não está nos prazeres do mundo, a nossa alegria está em servir a Jesus. E isso é lindo, porque nós não precisamos de nada disso. Nós somos completos por estarmos aqui. Isso é lindo, nós somos livres, nós não somos aprisionados. Deus nos ama, Deus nos deu o direito de escolher e nós escolhemos a Ele. Quando nós escolhemos a Ele, Ele cuida de nós e Ele nos dá alegria. A Bíblia diz, como leu o Lucas, a Bíblia diz que nós somos fortes. 1 João, capítulo 2, versículo 14. Nós somos, 1 João 2, 14.
Jovens, eu lhes escrevi porque vocês são fortes e em vocês a palavra de Deus permanece e vocês venceram e já venceram o maligno. Isso é lindo. Se você está aqui hoje, se você segue a Jesus, se você crê que a palavra dele é verdade, nós já vencemos o maligno. Nada pode nos derrubar, nada pode nos derrotar. Nós temos o Espírito Santo dentro de nós que nos capacita, que nos dá alegria. E nós temos que usar essa força para ir buscar outros jovens que estão perdidos no mundo, que não são livres, que não são fortes, que estão sendo, contrário de nós, ao contrário de nós, estão sendo vencidos pelo maligno. O jovem, ele se enfraquece quando tem a sua alegria, baseada nos prazeres do mundo. Mas quando nós baseamos a nossa alegria em Deus, em Jesus, em seus ensinos, nós somos alegres. Quantos aqui já erraram? Ah, tá. Que bom, não é só eu, né? Eu fiquei com medo de pensar só levanta, ninguém levanta. Mas tem alguns aqui que nunca erraram. Não levantaram a mão. Quando a gente erra, você entende que a sua alegria não está naquilo. Porque quando você está dentro da casa de Deus, servindo Ele de verdade, e você erra, a alegria sai de você. Você fica mal, você fica, cara, eu sou imprestável, não sou nada. É horrível. O Bruno fala isso na aula. Quando acontece isso com você, você tem que começar a andar de novo. Você tem que voltar a orar de novo, jejuar. Para você voltar até aquela alegria. E nós entendemos que se nós ficamos tristes quando erramos, quer dizer que nós somos felizes fazendo o bem, seguindo a palavra de Deus. Amém? Jovem, alegre-te em Jesus, em Deus, e não no mundo. Nós temos alegrias aqui, nós temos prazeres no mundo, alguns nós podemos usufruir, mas a nossa alegria não está baseada nisso. A nossa alegria está baseada em Jesus Cristo. Amém? Prazer. Recreie-se o teu coração nos dias da tua mocidade. Como eu já disse, o mundo atual oferece todo tipo de entretenimento para nós. Não é verdade? Hoje em dia, é mais online, né? As pessoas dificilmente saem, ainda mais aqui no inverno, as pessoas dificilmente saem para se entreter, né? As pessoas ficam dentro das suas casas. E o mercado do entretenimento é o mercado que mais tem crescido nos últimos tempos. Por quê? Como eu já disse, nós gastamos horas e horas nos entretendo. Quem aqui nunca perdeu a noção do tempo vendo um Reels? Talvez os mais velhos, né? Mas os jovens, né? A gente está falando para os jovens aqui. Os jovens já perderam muito tempo. Eu já perdi. Você perde a noção do tempo, você fica vendo lá. Por horas e horas e horas. São os vídeos curtinhos, né? Aí você quer ver outro, aí você quer ver outro. E o pior é o seguinte. Existe um negócio que chama algoritmo. Vocês já ouviram falar disso, né? O algoritmo aprende aquilo que você gosta e te oferece aquilo que você gosta. Para você gastar mais tempo nesses lugares. E é isso que acontece com a gente. Eu, por exemplo, gosto de carro. Então os meus Reels são todos de carro. Mas tem um negócio. O algoritmo aprende o que você gosta. Mas existe um inimigo ali por trás também. Porque no meio das coisas que você gosta de ver, que não te fazem mal, aparece uma imagem indecente, aparece uma mulher seminua, e não sou eu que escolhi fazer aquilo, porque eu estou passando carros, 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 e do nada. E quem é que controla isso? E nós absorvemos essas imagens, nós absorvemos essa mensagem, e aquilo, além de roubar o nosso tempo, nos enfraquece, nos deixa mais fracos. Então nós precisamos remir o nosso tempo, entender os nossos prazeres, porque tem que existir um equilíbrio em todas as coisas. Nós precisamos de entretenimento. Isso é importante, isso é saudável, mas tudo tem que ter um equilíbrio. Nós temos que ter o nosso tempo para trabalhar, o nosso tempo com a nossa família, o nosso tempo para com Deus, o nosso tempo na igreja e o nosso tempo para se entreter. Isso é certo, essa é a vida. Um ser humano que nunca tem entretenimento,
ele tem problemas, porque às vezes tem essas pessoas, né? Não, porque eu trabalho 60 horas por dia, eu vou para a igreja todo dia, e blá, blá, blá. Eu não tenho tempo para ele mesmo. Isso também é perigoso. Nós precisamos entender onde é o equilíbrio, para que nós não vamos nem para um lado, nem para um outro. A palavra de Deus diz assim: recreie-se no seu coração. Nós podemos traduzir isso aí para curtir a vida, né? Recreie no seu coração. Mas não esquece que o coração é enganoso. Mas se nós traduzirmos isso para curtir a vida, existe um significado para a palavra curtir. É o seguinte: a palavra curtir significa suportar, padecer, sofrer, calejar, maltratar, envelhecer ou apodrecer. Uma coisa meio ruim, né? Maltratar, envelhecer, é algo ruim, né? Só que vocês percebem que a gente escuta isso como se fosse uma coisa boa. Um couro curtido é um couro envelhecido, é um couro que foi maltratado. Ou seja, se vocês prestarem atenção, quando nós falamos curtir a vida, é algo ruim para nós. Nós estamos sendo curtidos. As consequências de extravasar, de curtir a vida, são devastadoras. Elas podem ser permanentes. Pode ser uma doença, uma gravidez indesejada, um acidente. Quando a gente não perde a vida. Então nós temos que tomar muito cuidado quando nós vamos se recrear no nosso coração, quando nós vamos curtir a vida. Porque isso pode trazer consequências para o resto da nossa vida. Então nós temos que estar atento que quando a gente... Acho que isso nunca mais vai sair da minha cabeça. Curtir a vida não é necessariamente tão bom quanto as pessoas pensam, né? Precisamos mudar a ideia de que servir a Deus é algo desgostoso. É isso que o inimigo quer criar nas nossas cabeças. E é isso que as pessoas de fora dizem sobre nós. Eles dizem que estar aqui dentro, de que estar na casa de Deus, de estar com quem serve a Deus, é chato, não é prazeroso. Isso não é verdade. Porque a gente aqui se diverte de rir demais, cara. O Juliel pensa num cara engraçado. Vocês não conhecem o Juliel, não. Ele fica ali quietinho, né? Só apertando a paz do Senhor. Esse menino é engraçado, cara. E quando a gente tá junto, a gente é muito alegre. Nós fomos uns meses atrás pra Rayanes. Meu Deus do céu, quando a gente tava voltando, foi muito engraçado, cara. A gente veio de Rayanes até Fall River dando risada. E nós não fomos curtidos, né? Nós não fomos maltratados. Nós chegamos em casa alegres, nós chegamos em casa bem, nós chegamos em casa revigorados, porque quando nós estamos com alguém ou na presença de Deus, nós estamos felizes de verdade, nós estamos alegres. Amém? Quando nós nos recriamos em Jesus, nós não estamos vivendo um prazer que nos curte. É um prazer saudável. Salmos, versículo 1, capítulo 1, versículo 2, diz assim: tenho prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Como eu já disse, quando nós estamos seguindo a Jesus de verdade, quando nós estamos com o nosso coração voltado para Cristo, para a obra dEle, para o reino de Deus, a nossa vida é alegre, nós nos recriamos na lei de Deus, porque isso é prazeroso, isso nos traz alegria, nós nos sentimos completos, nós nos sentimos felizes, nós estamos de bem para com Deus. Isso é lindo quando nós nos recriamos na lei de Jesus, na forma com que Ele vive. Quando nós somos discípulos de Jesus, nós temos a verdadeira alegria. Nós temos que aproveitar a nossa juventude, mas temos que aproveitá-la baseada em Cristo. Para termos uma juventude repleta de alegria, aventuras, desafios e uma juventude completa. Amém? Jovens, busquem prazer no Senhor. Amém? Nosso prazer vem dEle, a nossa alegria vem dEle. O nosso futuro. João 16, 6 diz assim: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Como jovens, nós temos o desejo de conquistar o mundo,
de realizar os nossos sonhos. Não é verdade? Quando nós somos jovens, nós estamos começando a nossa vida, tudo é possível. Nós queremos conquistar o nosso trabalho dos sonhos, começar uma faculdade, sei lá, um curso que você gosta muito, ser bem sucedido, ter um relacionamento, começar a namorar, casar e tal. E é isso que acontece na nossa juventude. Nós pensamos muito no nosso futuro, nós almejamos muita coisa. E a palavra de Deus diz assim em Jeremias 29:11: porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês. Planos de fazê-los prosperar e não de lhes causar dano. Planos de dar-lhes esperança e um futuro. Em quem nós cremos? Nós cremos em Jesus, nós cremos em Deus, nós servimos a Deus. E se nós entregarmos a nossa vida, o nosso futuro nas mãos dEle, nós vamos ter um futuro ótimo. Como nós não podemos nem imaginar. Eu já vivi coisas que eu nem imagino. Imagine, eu sou jovem ainda. E eu, graças a Deus, entrego a minha vida no caminho, o caminho da minha vida para o Senhor. Nós fazemos planos, mas se nós entregássemos nossa vida para Deus, nós seríamos prósperos. Vocês sabem o que é ser próspero? Próspero é diferente de ser rico, e às vezes algumas pessoas ainda confundem isso. Ser rico é você ter muito de uma coisa só. Normalmente, quando uma pessoa rica, a gente está se referindo a muito dinheiro. Mas não é pelo fato de que ela tem muito dinheiro, e nós sabemos disso, de que ela é feliz. De que ela tem uma vida boa, de que ela tem uma família, de que ela tem saúde, de que ela vai para o céu ou não. Não é pelo fato de que você tem muito de uma coisa só, que você é próspero. Ser próspero é ter o suficiente em todas as áreas da nossa vida. Quando nós somos próximos, nós somos felizes com Deus, nós somos felizes com a nossa família, nós somos bem com a nossa vida financeira, nós temos um trabalho que nos alegra, nós temos saúde. Isso é ser prósperos. Quando nós servimos a Deus, quando nós entregamos os nossos caminhos da vida para Ele, Ele nos faz prósperos, nada vai nos faltar. E nós já vivemos isso. Amém? Quantos aqui são prósperos? Eu sou uma pessoa próxima. Ser prósperos não quer dizer que nossa vida é perfeita. Não é. A Bíblia diz que no mundo tereis aflição. Mas ser próspero é nada nos faltar. E nada nos falta. Não quer dizer que nós não temos dívida, mas você acordou hoje. Isso já é algo incrível. Porque se Deus fizer assim, ó, a gente não acorda mais. Se Deus não nos der saúde para trabalhar, para estar trabalhando, nós não vamos trabalhar, nós não vamos. Ou seja, nós não temos o controle de nada, mas nós somos prósperos, porque nós servimos ao Senhor. Nós temos uma família, nós temos um lugar para servir a Deus, nós temos um trabalho, nós temos comida, nós temos. Nada nos falta. Às vezes, e muitas vezes, nós temos muito mais do que aquilo que precisamos. Verdade ou não? Amém? Nós podemos ter o melhor plano do mundo. Porque quando nós somos jovens, nós somos muito inteligentes, né? A gente sabe de tudo. Somos mais inteligentes que nossos pais, que nossos pastores. Porque eles são mais velhos, né? A cabeça deles já está cansada. Fala coisa com coisa. Meu, o que esse cara está falando? Pelo amor de Deus. Cara chato. Porque é assim que a gente pensa às vezes, né? Ou é só eu? Será? Vocês não são rebeldes não, né? Nunca foram? Vocês são bonzinhos também na casa de vocês? Hã? Legal, acho que eles são mesmo. Anyways, nós podemos ter o plano perfeito. Infalível. Mas existe uma grande chance do nosso plano falhar. E de que quando você pensa que você chegou onde você queria chegar, você fala, que porcaria que eu fui fazer. O que, que eu tô fazendo aqui? Isso aconteceu comigo. Porque quando alguns anos atrás, algumas pessoas sabem disso. Eu trabalhei num dealership, numa concessionária de carros. Eu gosto muito de carro e tal. E na minha cabeça era um negócio assim, ó. Se eu tiver dinheiro e tiver o carro que eu quiser
e eu tiver e eu puder sair sem se preocupar, eu vou estar feliz. Então, a receita da felicidade era muito simples, né? E aí eu entrei nesse lugar, eu comecei a entregar carros para eles, depois eu fui trabalhar no service, na oficina deles, como secretário, assistente, office, no office, no escritório. E aí depois eu virei vendedor. E o vendedor ganha dinheiro aqui. O vendedor de carros ganha dinheiro. Só que as pessoas não percebem o preço que eles têm que pagar para ganhar dinheiro. E eu aprendi isso a duras custas. Quando eu comecei a vender carro, eu falei assim, meu, agora já era. Eu achei um trabalho legal, eu fico aqui dentro limpinho, esse lugar cheirosinho aqui, pá, vendo carro aqui, vendo ali, ganho um dinheirinho bom no final do mês, compro um carro legal, já era. Preciso ir para lugar nenhum mais. Tô feliz demais, e era isso que eu pensava quando eu comecei. Quando eu fui para a vida vendedora, eu falei, cara, que da hora, meu. Vou fazer o que todo mundo ganha dinheiro aqui. E os vendedores de lá, todos têm dinheiro. Muito dinheiro. Ganham dinheiro mesmo, não é brincadeira, não. Só que aí aconteceu o seguinte. Começou a passar o tempo. E aí eu comecei a ganhar um dinheirinho. Só que eu comecei a perceber que eu estava aprisionado lá dentro. Porque para quem não sabe, um vendedor de carros aqui nos Estados Unidos, ele não trabalha pouco, não. Trabalha muito e muitos dias na semana. Eu trabalhava, para muitos de vocês aqui, 9 horas é cedo, né? Ou tarde, no caso. Muitos aqui acordam muito mais cedo que isso. Mas o meu horário era das 9 às 7. Eram 10 horas por semana, por dia, no caso. 5 vezes por semana. No sábado eu trabalhava das 9 às 6. E no domingo eu trabalhava das 10 às 5. Ou seja, eu estava praticamente todos os dias trabalhando. E eu saía relativamente tarde. Ou seja, eu chegava na minha casa só para dormir. E eu comecei a entrar em depressão, porque eu passava muito tempo ali dentro, dentro daquele ambiente, com pessoas que não eram boas. Com pessoas que não queriam o seu bem. Porque esse meio é muito sujo. É um meio muito difícil. Principalmente naquele lugar. Existem lugares melhores para trabalhar, mas aquele lugar em específico, as pessoas nem trabalham mais lá, inclusive. Mas era um ambiente que era o dia inteiro alguém tentando te derrubar. Passar a perna. Quando você está com um cliente, ele está sentado na mesa aqui. O cliente aqui de frente para você. E eles na porta assim, ó. É um fraco. É um frouxo. Vai perder a venda. E isso começou a me consumir. Porque eu passava muito tempo ali dentro. O ambiente era horrível. Quando eu chegava na minha casa, eu ia para o meu quarto dormir. E ia começar o dia de novo. Quando eu tinha folga no domingo, eu só ia ter folga de novo na outra terça-feira. Ou seja, eu trabalhava segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda. E aí eu folgava na terça. Aí a folga de domingo, ao invés de ser algo bom, prazeroso, se tornou algo pesado. Algo muito difícil de suportar. Porque eu sabia que quando eu voltasse eu ia começar tudo de novo. Ou seja, nós temos o plano perfeito. Eu alcancei aquilo que eu queria. Eu tive dinheiro, consegui comprar o carro que eu queria. Só que aí eu vi que nada disso ia te trazer felicidade. Se você não tem Jesus, não funciona. Você pode ter o que você quiser. E as pessoas que estão lá fora não admitem isso. Isso não é a verdade lá fora. Nós precisamos ter a nossa vida baseada na palavra do Senhor. Salmos 19:9 fala assim. Como pode o jovem manter a sua conduta? Vivendo de acordo com a sua palavra. Jovem, vamos entregar o nosso futuro nas mãos de Deus? Amém? Nós temos que confiar que Ele tem o melhor para nós. Eu preciso correr. Eu estava preocupado, cara. Eu fiz uma coisa muito grande porque eu estava com medo. É a minha primeira vez fazendo isso, gente. Eu estou realmente assustado. Eu não sabia como que ia ser. E é um negócio, a gente só aprende quando faz. O Bruno falou assim para mim ontem. Ué, você nunca viu um monte de gente pregar a vida inteira? Eu falei, eu vi. Mas ver é uma coisa, fazer é outra. Vou te entregar, funciona pra mim o exemplo. Vou te entregar um carro de Fórmula 1 na sua mão, vamos ver se vai fazer o mesmo tempo dos caras lá. Não faz, você tem que estar aqui pra fazer. E o único jeito de fazer, de aprender, é fazendo. Então eu tô aprendendo, vou correr aqui. Satisfação. O mundo pode nos oferecer satisfação, alegria, mas normalmente elas são passageiras. E isso também ninguém admite. Os efeitos da droga.
Eu acho um erro dizer que a droga não é prazerosa. Porque é, senão as pessoas não faziam. Não faz sentido falar que não é. Só que, primeiro, as consequências, os danos que elas causam, são gigantescas. E quanto tempo elas duram? Só algumas horinhas. E normalmente, quando esse efeito, quando esses prazeres passam, vem um vazio muito grande nas pessoas. Já ouvi muitas pessoas que eram usuárias de droga falavam isso. Que quando o efeito passava, elas tinham vontade de se matar. Porque elas estavam num prazer gigantesco e do nada tudo sumia, eles não tinham nada, estavam vivendo uma vida assustadora. Eu vejo num lugar onde eu trabalho, os mecânicos lá. São doidos, cara. Eu trabalho, Deus me colocou num lugar hoje pra ser luz lá mesmo, viu? Porque o lugar é uma escuridão, é um lugar muito doido. Mas eu creio que eu tô lá por um motivo. E eu tô trabalhando lá, e outro dia eu vi um cara, ele vive uma vida assim que eu falo, meu Deus do céu, como é que esse cara vive essa vida? Ele tem problema com a mulher dele, com a ex-mulher, ele liga, ele briga com ela, e ele tá bêbado 24 horas, eu não sei nem como ele consegue, ele chega no trabalho bêbado. E aí outro dia ele chega no trabalho, o olho dele tava desse tamanho assim, roxo, o olho dentro assim com sangue, ele andando assim meio... Aí eu falei, meu, o que aconteceu? Eu saí com uma mulher de outro cara ontem, e o cara descobriu e ele me acertou com um taco de beisebol. Eu falei, meu, você tá de sacanagem. Como é que pode isso, meu? Olha só, e a vida dele, não existe mais expectativa, não tem mais para onde ir, porque ele está aprisionado naquele trabalho, está aprisionado naquele lugar, está aprisionado pelo álcool, pelo cigarro, está aprisionado pela vida dele, ou seja, ele vive uma vida infernal. Eu não consigo nem imaginar como é a vida daquela pessoa, e o pior, não tem esperança. Não tem esperança para mudar. Só existe alguém, uma pessoa que pode nos satisfazer por completo, e é Jesus Cristo. Salmos 23, 1 ao 4. O Senhor é meu pastor e nada terei falta. Em verdade, em verdes pastagem me faz repousar e me conduz a águas tranquilas. Restaura-me o vigor. Guia-me nas veredas da justiça, por amor do teu nome. Mesmo quando eu andar pelo vale da sombra e da morte, não temerei perigo algum, pois estás comigo. A tua vara e o teu cajado me protegem ou me consolam, na outra versão. É impossível estar constantemente satisfeito no mundo. Não tem como. Você pode ter tudo. E quantas histórias nós já ouvimos de famosos que têm dinheiro e vivem, se suicidam, se matam, separam, casamento. Problemas piores do que nós temos. E nós pensamos que a vida dele é boa porque eles têm dinheiro. Amém? A satisfação do jovem cristão é constante. Nós estamos sempre alegres, nós não precisamos de nada disso. Nós não precisamos de droga, álcool, não precisamos. A nossa alegria, como eu já disse, vem de Deus. A nossa satisfação vem dele. A Bíblia diz em João 6,35, eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim nunca terá fome. Aquele que crê em mim nunca terá sede. Se nós cremos em Jesus, se nós confiamos nele, nós não temos falta de nada. Amém? A vigilância. Quando nós somos jovens, nós somos atraídos por muitas coisas. Os nossos olhos são atraídos por muitas coisas. Adão e Eva foram atraídos por uma árvore que não lhes era permitido comer. E eles acabaram caindo e a humanidade inteira foi impactada por isso. Então nós temos que estar sempre vigilantes, nós temos que tomar cuidado naquilo que nós vemos, naquilo que nós estamos fazendo. Porque o inimigo, ele fantasia aquilo que é ruim. Nós já vimos, né, aquelas ilustrações de diabo, né, aquele cara feio com um chifre, tridente, ou umas imagens terríveis. Mas a gente falou isso ontem ali no encontro que a gente teve de jovens, que o diabo não vai aparecer para você de uma forma feia. O diabo, ele é um vendedor. E se ele é um vendedor, ele vai oferecer aquilo que você gosta. Aquilo que você quer. Que você acha que é bom para você. Então nós temos que estar sempre atentos, vigilantes. São inúmeras as ofertas que os jovens recebem diariamente. Mas nós precisamos dar ouvido ao Espírito Santo. Amém? O Espírito Santo, ele sempre nos alerta. E nós sabemos quando é ele. Quando nós estamos prestes a cometer um erro, vem aquilo, você vai fazer isso mesmo, cara? Você vai tomar essa decisão, você vai fazer isso mesmo? E às vezes o nosso coração é duro e faz.
E aí vem a consequência, e não é prazeroso, porque nós se afastamos de Jesus. Então vamos ser atentos, vamos estar atentos, vamos vigiar, nós precisamos vigiar, não dar ao lugar ao maligno. Efésios 6:13 diz assim: por isso, vistam-se de toda a armadura de Deus, para que possam resistir no dia mau e permanecer inabaláveis depois de terem feito tudo. Efésios 6:13. Que nós possamos ser vigilantes. Amém? Amém? Vamos falar um pouquinho sobre livramento agora? Para acabar, tenho que correr. Olha só, estou feliz porque realmente deu tempo. Ou melhor, faltou tempo, eu estou correndo. Quantas vezes nós já nos decepcionamos com Deus? Porque não recebemos aquilo que nós queríamos? Nós temos decepções na nossa vida, às vezes você quer muito uma coisa e Deus fala assim, não. E nós precisamos entender que Deus é um pai. Um pai que realmente ama o filho, ele não vai dar aquilo que vai ser prejudicioso para a vida dele. Que vai prejudicar, que vai ter um efeito negativo, nunca vai fazer isso. E Deus é da mesma coisa, só que nós somos limitados. Para Deus, nós somos como um bebê. Que quando a gente explica alguma coisa, quando a gente tira alguma coisa da mão do bebê, ele começa a chorar. E você consegue explicar por quê que você tirou aquilo da mão dele? Não, às vezes você tira uma bolinha pequena. Se o bebê engole aquilo, ele morre. Só que ele começa a chorar. E não tem como explicar para aquela criancinha que você tirou porque ele ia morrer. E com a mesma forma é a gente. Quando ele tira algo de nós, nós não entendemos o porquê. Mas nós temos que confiar que ele sabe o que é melhor para a gente. A oração do Pai Nosso diz, nos livra do mal. E nós pedimos isso para ele. Então nós temos que entender que nossa vida vai existir nãos, vai existir frustrações. Mas que lá na frente você vai entender que aquilo não era realmente para nós. Romanos 12:2 diz isso, muito conhecido. Não se amoldem aos padrões deste mundo, mas transformem-se pela renovação da sua mente, para que sejam capazes de experimentar e comprovar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Amém? É lindo. Se nós somos transformados por Jesus, se nós somos transformados pela palavra, se nossa mente está transformada, nós vamos viver a boa, perfeita e agradável vontade de Jesus. Amém? Deus nos livra do mal. Quantos livramentos nós já não tivemos? Todos aqui têm histórias. Diariamente nós somos livres, Deus nos dá livramento e às vezes nós nem vemos. Existem diversos livramentos que Deus nos dá e nós não vemos. E alguns que nós vemos, nós se decepcionamos. Mas se nós confiarmos nele, nós vamos entender que aquilo é o melhor para nós. Para resumir aqui a conclusão, a vida é passageira. Nós não somos nada aqui e passa rápido. Quando a gente é jovem, a gente pensa que a nossa vida demora para passar as coisas. Mas depois de 18 anos vai rápido. 30 então? Ou seja, a Bíblia diz que nós somos como neblina que aparece por um pouco tempo e depois se desaparece. Então que nós possamos, jovens, tomar as decisões corretas. Viver a nossa vida conforme o que Deus programou, desenhou para nós. Aquilo que Deus deseja para nós. Que nós possamos verdadeiramente entregar a vida para Deus. Para que Ele possa dirigir os nossos caminhos como cristãos, que a nossa alegria venha de servir ao Senhor, que nós temos temor ao Senhor, que nós possamos ser sal da terra e luz do mundo. Os prazeres do mundo não valem a pena, são passageiros. O verdadeiro prazer vem do Senhor. E para concluir, para que isso fique em nossas mentes, porque eu acho que é muito importante nós entendermos que nós somos fortes. Amém? Fique com isso em mente, o 1 João capítulo 2, 14. Jovens, eu vos escrevi porque vocês são fortes e em vocês a palavra de Deus permanece. E vocês já venceram o maligno. Vale a pena servir a Jesus Cristo. Amém? Eu agradeço essa oportunidade, estou muito feliz. Venci esse desafio. Vocês fiquem espertos, tá? Vocês podem ser o próximo. Amém, estou muito feliz, irmãos. Deus abençoe.